Maria, aí foi ó, cara. Perdi o rumo aqui. É, realmente essas coisas aqui que é. Pessoal, vê aí o complexo, aí a entrada, né, do complexo da Massa e do Futura. Mas eu fui uma entrada. É. Locão aí. Woodbrook. É isso aí. Pequena casinha aqui, um lugarzinho com um pouquinho ao ar. Uma vista de noite pra vocês verem a noite, né? Só da Smith. E detalhe, hein, FM. Agora eu vou filmar aqui de dia. Vou ter uma melhor visão. O Tense na esquerda. E o Woodbrook na direita. Onde eu vou vir já lavar minha roupa. E estamos chegando. Lotado, todo mundo já chegou do trampo. Detalhe, aqui não tem garagem, não. Os carros ficam aqui na rua, na moral. E é isso aí.